isso aí, galera. Antes de eu chamar a próxima atração, eu quero chamar ela, porque, ó, além de ela ser minha convidada especial, ela traz muitos artistas aqui no programa e ela também é, apresentadora. Foi a cantora. Não sei se é cantora também. Tudo bem, Leia? Com você? Dá um beijo aqui, ó. Prazer, meu. Pega ali o microfone, meu amor. Muito obrigada pelo convite. Lindo programa, parabéns. Obrigada. Sucesso para você, que Deus te abençoe. Você é uma linda apresentadora. Estamos aqui ao vivo e a cores, nesse programa maravilhoso da Rebeca Camargo, pela TV Guarulhos. Obrigada, querida, pelo convite. Eu que agradeço, meu amor. É a maior alegria minha trazer artistas para você. Louro Lourenço, que vai cantar daqui a pouco. Era surpresa, você falou. Fala para a galera o seu programa que você tem na TV Amaral. Nós somos da amaraltv.com.br. Eu, programa Louro Lourenço e Leia Show pela Amaral TV. Além desse programa nosso, e também eu levo pessoas, cantores, né, para o Ratinho, o programa do Vem Quem Quer, o 10 ou 1000. Eu levo para o Lucas de Alencar, levo também para o Batista de Alencar. Batista, um super abraço. Pela Terra Viva, né? E também levo também para o... Aqui no Explosão Popular. Aqui, se você quiser, eu continuo trazendo cantores. Sempre, por favor. E também Estênio Melo, também pela TV Clima Tempo. Donizete Costa, no interior, TV Cidade de Taubaté, show de bola também. E também o Leleco, né, da NGT. Leleco, da Ivan, um beijo, amor. Grandes amigos e os nossos programas de TV. Leo. Quem quiser participar, é só ligar. O meu telefone é o 981-83-1717. WhatsApp. É só ligar para você, então, se quiser. Obrigada, Leia. Obrigada, linda. Te convido para você ficar sentadinha ali no banquinho. Obrigada, do Explosão, querida, tá bom? Tá? Sucesso, desejo para você. Que Deus te abençoe muito. Obrigada. É isso aí, galera. Agora vem ele também, que a Leia trouxe pra gente. Louro Lourenço! Chega mais! Hey! Obrigado! O Louro foi e o Lourenço chegou! Um beijo. O Louro veio voando, mas chegou até aqui. Estamos aqui. Ao vivo e a cores, né? Bom e dia. Você também acompanha a Leia, né, no programa sempre, de televisão? Sempre, a Leia me leva para tudo quanto é lugar nesse Brasil. É Leia de levar, né? A Leia show, que manda. Onde ela diz, vai, eu vou. Nem que for voando, como estou aqui, viu? Bora cantar. Obrigado pra e parabéns pelo seu sucesso. Obrigada. Viu? E aí a gente está por aí. Bora cantar pra gente? E apresenta o programa também. Na Amaral TV, a Leia junto comigo, eu junto com a Leia. Parabéns pelo programa, já assisti. Obrigado, já chegou a assistir, né? E aí a gente tá aí, né? Bora cantar pra gente? Oi? Bora cantar? Vamos cantar, então vamos cantar, cantar sim, como não? Louro Lourenço, vamos cantar uma pisadinha. Uma pisadinha. Composição do meu amigo Antônio José. Vamos lá! Evitada um copinho de boneca, um sorriso de moleca, balançou a minha estrutura. Cabelo longo, estatura mediana, olhos de cana caiana, é um feitiço na cintura. Ela dançando parecia ser de mola, o teu beijo foi a cola na tua boca na minha. Não vi perigo, eu estava enfeitiçado, fui fechado, fui levado com a tua pisadinha. Não vi perigo, eu estava enfeitiçado, fui fechado, fui levado com a tua pisadinha. Fui, fui, com a tua pisadinha. Fui, fui, com a tua pisadinha. Fui, fui, com a tua pisadinha. O teu beijo foi a cola da tua boca na minha. Fui, fui, com a tua pisadinha. Fui, fui, com a tua pisadinha. Fui, fui, com a tua pisadinha. O teu beijo foi a cola da tua boca na minha. Minha estrutura, cabelo longo, estatura mediana, olhos de cana caiana, é um feitiço na cintura. Ela dançando parecia ser de mola, o teu beijo foi a cola na tua boca na minha. Não vi perigo, eu estava enfeitiçado, fui fechado, fui levado com a tua pisadinha. Não vi perigo, eu estava enfeitiçado, fui fechado, fui levado com a tua pisadinha. Fui, fui, com a tua pisadinha. Fui, fui, com a tua pisadinha. Fui, fui, com a tua pisadinha. O teu beijo foi a cola da tua boca na minha. Fui, fui, com a tua pisadinha.
tua pisadinha. Foi, fui com a tua pisadinha. O que eu tenho foi a cola da tua boca na minha. Só alegria! Bora! Obrigado! Quem gostou faz barulho! Que toca só as melhores. É isso aí! Obrigada, parabéns. Louro! Eu que agradeço de coração. Estamos aí. Muito obrigado por tudo e obrigado à sua equipe toda, as bailarinas aqui presentes e os artistas todos. E o que é isso aqui, ó? Isso aqui é energia. Você come pimenta? Não, não como pimenta. Mas eu sou uma pimenta. É uma pimentinha. Isso como é pimenta, duas pimentas, né? Exatamente. Isso aí é para fortalecer. E tem mais energia, que aumenta muito a relação de negócios. Isso é verdade. É isso aí! Obrigada, Louro! Obrigado! Tchau, Brasil! Fui! É isso aí, galera! Gente, antes de eu chamar a próxima atração, agora eu quero chamar ele. Ele não, ela. Vem representando os produtos da Top Master Professional, já falei. E, ó, vem representando os produtos, a Nete. Oi, Anete, tudo Oi, bem com Rebeca, você, lindona? Oi, você. Tô bem, sim. Anete, cada dia mais você vem trazendo novidades, cada programa, e eu gostaria de saber qual é a novidade, a bomba de hoje. Olha, gente, hoje o programa está muito recheado de compositores, de cantores com muito sucesso, mas sucesso também é a Top Master, a nossa apresentadora aqui, ela usa, viu, e ela pode dizer. Eu uso, sim, Top Master, gente, eu super recomendo. Nós temos agora aqui, o Rebeca, o 3G Banho de Prata. É um matizador para tirar aquele amarelado do loiro. Sabe quando você não quer mais que o teu cabelo esteja loiro, amarelado? Você quer ele mais para o perolado ou platinado? Você usa, então, o 3G Banho de Prata. Ele não chumba e super hidrata os fios. E como que eu faço para poder ter esses produtos, esse kit maravilhoso comigo? Ah, eu vou passar sim os contatos e antes disso eu vou falar do kit. É um kit reconstrutor capilar. Ele recupera aqueles cabelos ressecados no pós-química. Nós que somos loiras, aliás, loira... Sofremos. Sofre, viu? Precisa cuidar, tá? Para ter um cabelo loiro bonito. E aquele cabelo elástico, então ele recupera, tem o passo 1 e o passo 2 em 60 segundos. Só a Top Master quem fabrica aqui no Brasil. Show de bola. Qual que é o contato para poder ter um desse? Tá, você pode ligar no WhatsApp pelo número 98113 3152 e pelo site, se você quiser também adquirir os produtos, www.topmaster.loja2.com.br. É só pedir e ser feliz, linda e tratada. Gente, ó, já adquiri os meus aqui, ó. Oba! Tudo meu, ó. E agora? Mas obrigada, o seu viu? É só ligar. Obrigada, obrigada a você, Nete. Viu, Rebeca? Beijo. Tchau, gente. É isso aí, galera. Adquira já o seu Top Master. Eu já adquiri o meu. Até caiu no chão.